Olá, Deus abençoe vocês. Estamos juntos, reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu por obra do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a sua palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Muito boa noite, estamos juntos mais uma vez. Tem 2.600 pessoas no Instagram e 2.400 no Facebook. Queria que você escrevesse aqui nos comentários abaixo o seu nome e de onde você é. Quero fazer uma pesquisa dos estados, das cidades, quais são as pessoas que estão rezando comigo todos os dias às 6 horas na hora da bênção. Então coloca o seu nome e diga aí de onde você é, tá certo? Bom, vamos à palavra de Deus na leitura dos Atos, capítulo 11, versículos 19 a 26. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, aqueles que se haviam espalhado por causa da perseguição que se seguiu à morte de Estevão, chegaram a Fenícia, a ilha de Chipre, e a cidade de Antioquia, embora não pregassem a palavra a ninguém que não fosse judeu. Contudo, alguns deles, habitantes de Chipre e da cidade de Cirene, chegaram a Antioquia e começaram a pregar também aos gregos, anunciando-lhes a boa nova do Senhor Jesus. E a mão do Senhor estava com eles. Muitas pessoas acreditaram no Evangelho e se converteram ao Senhor. A notícia chegou aos ouvidos da igreja que estava em Jerusalém. Então enviaram Barnabé até Antioquia. Quando Barnabé chegou e viu a graça que Deus havia concedido, ficou muito alegre e exortou a todos para que permanecessem fiéis ao Senhor, com firmeza de coração. É que ele era um homem bom, cheio do Espírito Santo e de muita fé. Uma grande multidão aderiu ao Senhor. Então Barnabé partiu para Tarso à procura de Saulo. E tendo encontrado Saulo, levou-o a Antioquia. Passaram um ano inteiro trabalhando juntos naquela igreja, instruíram uma numerosa multidão. Em Antioquia, os discípulos foram pela primeira vez chamados com o nome de cristãos. Palavra do Senhor, graças a Deus. A mão do Senhor estava com eles. Esta é a palavra de hoje para você. A mão do Senhor está comigo, a mão do Senhor está com você. Ainda que você esteja vivendo um dos piores momentos da sua vida, nunca se esqueça que a mão poderosa de Deus está com você. Eu quero dizer para você, meu irmão, minha irmã, nesta noite de hoje, terça-feira, 6h10, daqui a pouco, às 8h30 da noite, nós vamos estar juntos na Rede Vida de Televisão, para o nosso programa Viva a Vida. Já estou agradecendo, inclusive, as pessoas que estão mandando o nome, dizendo de onde são. Aí várias pessoas de vários lugares do Brasil. A Cássia, de Governador Valadares. Deixa eu ver...
Vamos ver se tem alguém mais. A Irani, da cidade de Bonfim, Minas Gerais. Pessoal de Minas Gerais em peso aqui. Coloque o seu nome e qual é a sua cidade ou o seu estado, para saber quais são as pessoas que estão participando desse momento comigo. Deixa eu ver mais aqui. O pessoal está interagindo bastante aqui no Instagram. Vamos ver. Anápolis, Goiás, Lucilene. Vamos ver. Terezinha das Graças, de Lavras, Minas Gerais. Vamos ver. Santana do Ipanema, Alagoas. Longe, hein? Enfim. Hoje eu quero orar por você. Hoje eu quero dizer para você que a mão do Senhor está com você. E quero, mais do que meditar a palavra de Deus hoje, é orar e rezar por você ou por alguém que você deseja que eu ore nesse momento. Talvez você queira que eu faça essa oração para uma pessoa muito especial que precisa muito de uma bênção. Coloque aí: Padre, reze por minha família, reze por fulano, reze por ciclano. Coloque o nome aí nos comentários. Nós vamos invocar a presença de Deus sobre a vida desta pessoa. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Senhor, eu te louvo e te agradeço por mais esta noite, por mais este fim de tarde e início de noite, por mais esta hora da bênção, Senhor. Eu te louvo e te agradeço por estas milhares de pessoas que estão participando desse momento comigo, da hora da bênção. A palavra de Deus de hoje diz que a mão do Senhor está conosco, e é verdade, eu tomo posse desta palavra. Tomo posse desta palavra que diz: a mão do Senhor está com você. Tome posse desta palavra, meu irmão, minha irmã. A mão do Senhor está contigo, está comigo. E porque a mão do Senhor está comigo e com você, você pode ter a certeza de que um milagre vai acontecer. E aquilo que você está pedindo agora, com fé, do fundo do seu coração, Deus vai realizar na tua vida. Eu te peço, Senhor, a cura, o milagre, a libertação sobre a vida dessa pessoa que está participando comigo desse momento. Vai lá, Jesus, com o teu sangue precioso, cura, salva, liberta de toda maldição, de todo atraso de vida, de toda tristeza, de toda angústia, de todo sofrimento, de toda depressão. Que os anjos do Senhor te escoltem. Que o Divino Espírito Santo ilumine a sua vida, ilumine os seus pensamentos, de tal maneira que você possa tomar as decisões sérias, importantes da sua vida, mas iluminados, iluminadas por Deus, pelo Divino Espírito Santo. Toda doença caia por terra no nome de Jesus Cristo. Que todo mal, que toda tristeza, que toda angústia caia por terra no nome poderoso de Jesus Cristo. Doença, no nome de Jesus Cristo, caia por terra agora. Você que está sentindo dor na sua coluna cervical, você que está sentindo enjoo, você que está sentindo dores nas pernas, você que está sentindo dor em qualquer lugar do seu corpo, na sua cabeça, no nome de Jesus Cristo, eu profetizo o milagre, a cura e a libertação na sua vida agora,
E esta dor, no nome de Jesus Cristo, vai cair por terra e ela vai desaparecer. Eu peço agora ao Senhor que Ele desapareça com toda esta enfermidade, com toda esta dor que está te incomodando, seja na cabeça, seja em qualquer lugar do seu corpo. A bênção, o milagre, a cura, a libertação é agora caindo por terra. No nome de Jesus Cristo, toda doença e esta cura e este milagre, esta libertação vai acontecendo porque o sangue precioso de Jesus Cristo está sendo derramado sobre a sua vida, desde o seu cabelo da sua cabeça até a planta dos teus pés. Então tome posse disso. Diga: Senhor, eu quero ser curado. Eu preciso ser curado. Eu vou ser curado no nome de Jesus Cristo. Que esta dor se afaste da tua vida agora. Que esta enfermidade caia por terra agora no nome poderoso e no precioso sangue de Jesus Cristo. Deus te abençoe. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Quero avisar você que daqui a pouquinho nós vamos estar na Rede Vida com o nosso programa Viva a Vida. Você não pode perder. O programa de hoje está sensacional. E olha, você que ainda não adquiriu o meu livro, você pode entrar no meu Instagram, nas minhas redes sociais, no meu Facebook, e lá você saberá como adquirir o meu livro Eu Não Aguento Mais. Parece-me que o meu livro chega amanhã. Meu livro chegando amanhã, eu já aviso vocês. E ao longo desta semana, você vai recebendo o seu livro na sua casa. Aliás, tem uma novidade, você pode adquirir o livro também pelo telefone. É, se você não consegue falar pelo site, não consegue adquirir o livro pelo site da Submarino, das lojas americanas, da Amazon, tem 3 ou 4 telefones que vai estar aí postado nas minhas redes sociais. Você pode comprar pelo telefone. O livro chega aí no conforto da sua casa, em qualquer lugar do Brasil. Que é o 5º livro que eu escrevi e pra...